invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 19 de março de 2018. Passaremos um trecho bíblico com o vereador Jéder Silveira, do PTB. Todavia, como está escrito, olho nenhum viu, ouvido nenhum ouviu, mente nenhuma imaginou o que Deus preparou para aqueles que eu amo. Palavras do Senhor. Então passaremos a leitura da ata de número 11 de 2018 da sessão ordinária do dia 13 de 3 de 2018. Ata número 11 de 2018, aos 13 dias do mês de março do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jéder Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após o senhor presidente, solicitou ao vereador Ednei Machado para que procedesse a leitura do trecho bíblico na matéria de expediente. O senhor secretário, vereador André Soares, fez a leitura da ata número 5. Número 5 de 2018, da sessão ordinária do dia 5 de março de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovada por unanimidade. Após, o senhor secretário fez a leitura das correspondências. Ofício número 7 de março de 2018, de José Manuel da Costa Araújo, do PDT. Ofício do CONSEPRA, comandante do CRPO Litoral. Comunicado do secretário de Planejamento e Meio Ambiente. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições. Expediente número 53 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 54 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 55 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 56 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 63 de 2018, de autoria do vereador Tony. Expediente número 64 de 2018, de autoria do vereador Tony. E Adelino Silveira e D'Ângelo Mota, do PDT. E Lazinho Costa, do PMDB. No espaço destinado aos líderes, dou a palavra ao vereador D'Ângelo Mota, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após o grande expediente, usar a palavra os vereadores Tony Araújo, do PMDB, D'Ângelo Mota, do PDT, no espaço cedido pelo vereador Adelino Silveira, do PDT, e Ednei Machado, do PDT, no espaço cedido por André Soares, do PP, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Após passar o espaço destinado à discussão da pauta, usar a palavra o vereador André Soares, do PP, pediu urgência nos projetos de lei do Executivo, número 53 e 54, e D'Ângelo Mota, do PDT. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência solicitado pelo vereador André Soares, do PP, que foi aprovado por unanimidade. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia. Projeto de lei número 53 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 54 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência, aprovados por unanimidade. Projeto de lei número 39 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 40 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 41 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 42 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 43 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 44 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 45 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 46 de 2018, de autoria do Poder Executivo, todos aprovados por unanimidade. Após o senhor presidente, passou o espaço destinado às explicações pessoais. Usaram a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, Dr. Luiz, do PDT, Danilo Silveira, do PDT, Tony Araújo, do PMDB, Lazinho Costa, do PMDB, Léo Pereira, do PSDB, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 21 horas, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 19 de março do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo
Quem o discuta, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então, passaremos a leitura das correspondências com o secretário, o vereador André Soares. Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio, Palmares do Sul, 9 de março de 2017. Senhor, prezado senhor, o Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio convoca a diretoria, titulares e suplentes para participarem da 45ª reunião ordinária deste comitê, a realizar-se no dia 21 de março de 2018, às 13 horas e 30 minutos, na sede do Sindicato Rural de Palmares do Sul, sito a Avenida 27 de Abril, em Palmares. Com a seguinte ordem do dia. 1. Aprovação da ata da 45ª reunião ordinária. 2. A prestação de contas, convênio SEMA, ano 02. 3. Cronograma de reuniões e atividades 2018. 4. Sugestões de tema, capacitações. 5. Ofício Leonardo Braga. 6. Relato das câmaras técnicas, dos conselhos e CRH. 7. Projeto de lei número 495 de 2017, sobre o aquífero Guarani. 8. Assuntos gerais. Atenciosamente, Leda Famer, presidente do Comitê do Litoral Médio. Ofício número 6 de 2018, Mostardas, 13 de março de 2018, excelentíssimo presidente Léo Pereira. Senhor presidente, na oportunidade em que cumprimentamos Vossa Excelência, viemos informar que o assessor do vereador Tony Araújo, Gilberto Pacheco, vai representar a bancada do MDB na Marcha dos Vereadores 2018. O novo começa em nós, de 23 a 26 de abril, em Brasília. Certo da sua acolhida ao nosso pedido, apresentamos nossas cordiais saudações. Cordialmente, Tony Araújo, Lazinho Costa, vereadores do PMDB. MDB. Ofício número 2, 2018, Mostardas, 13 de março de 2018, excelentíssimo senhor Léo Pereira. Senhor presidente, eu cordialmente cumprimentá-lo, venho através deste solicitar autorização para participar da Marcha dos Vereadores, que acontecerá nos dias 24 a 26 de abril de 2018 em Brasília. Para tanto, solicito seja providenciada a inscrição, pagamento das diárias e passagens a que fizer jus. Sendo que se apresenta, fico no aguardo das suas providências e desde já antecipo os meus agradecimentos. Atenciosamente, vereador D'Angelo Mota, do PDT. Ofício número 23 de 2018, Secretaria Municipal de Finanças, Mostardas, 13 de março de 2018. Ilustríssimo senhor Léo Antônio Pereira Machado, senhor presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos, vimos pelo presente enviar o cronograma de desembolso financeiro referente ao primeiro bimestre de 2018. Este relatório demonstra se a Câmara está dentro do limite de desembolso financeiro estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Ressaltamos que, caso ultrapasse os limites, no período seguinte deverá reduzir seus desembolsos para adequar-se a esses limites. Neste ano de 2018, queremos continuar o processo de aperfeiçoamento do controle orçamentário em nosso município. Para tanto, é imprescindível que todas as secretarias acompanhem a execução orçamentária e realizem o planejamento necessário para que não tenhamos dificuldades ao final do ano. Sendo o que temos para o momento, agradecemos. Sidney Jesus Araújo do Amaral, secretário de Finanças. Ofício número 31 de 2018, Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento, Mostardas, 14 de março de 2018. Câmara Municipal de Vereadores, excelentíssimo senhor presidente, eu cordialmente cumprimentá-lo. Vimos pelo presente solicitar a cedência do servidor Áureo Fetter no dia 27 de março de 2018 para auxiliar no apoio técnico e logístico durante a realização do Fórum Permanente da Política Pública Estadual da Pessoa com Deficiência e da Pessoa com Altas Habilidades. Certos da sua atenção, Jorge Amaro de Souza Borges, secretário municipal de Coordenação e Planejamento. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então, passaremos a leitura das proposições do Executivo e do Legislativo, com o secretário André Soares.
Expediente número 57/2018, projeto de lei número 57/2018, abre crédito especial para a cobertura de despesas do programa abaixo relacionado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada às despesas de pagamento de pessoal que não ficou alocada no orçamento vigente, no recurso saúde bucal do Estado, pois o mesmo não vinha sendo repassado o devido valor, sendo que desde neste ano de 2018 foi pago os atrasados de 2017 e 2016, permitindo com isso o pagamento de pessoal pelo devido recurso. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e posterior votação, tendo em vista o período que antecede o pagamento da folha. Mostardas, 15 de março de 2018. Moisés Batista Pedrão de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 58/2018, abre crédito suplementar para despesas de programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito suplementar para a rubrica orçamentária adequada a despesas de pagamento de serviço de terceiros, pessoa jurídica, tendo em vista que com a morte do nosso bioquímico foi necessário comprar serviços de laboratório para não deixar os usuários sem este serviço de tão grande importância para a saúde pública da população em geral. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 15 de março de 2018. Assina o prefeito Moisés Batista Pedoni de Souza. Expediente número 59 de 2018, projeto de lei número 59 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada a despesas de pagamento de materiais e equipamentos para equipes da saúde bucal, tendo em vista que os mesmos não ficaram alocados no orçamento, devido ao Estado que não vinha repassando o devido valor. Porém, com o pagamento da parte dos débitos do ano de 2016 e 2017, é necessária a abertura do devido crédito. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 15 de março de 2018, assina o prefeito Moisés Batista Pedoni de Souza. Expediente número 3 de 2018, indicação, autoria dos vereadores Jader Silva, do PTB, e Léo Pereira, do PSDB. Senhor Presidente, os vereadores que este subscrevem, vêem nesta oportunidade, solicitar que após discutido em plenário, seja encaminhado ao Poder Executivo a seguinte indicação. Seja retivada as câmeras de vídeo e monitoramento da cidade de Mostardas, bem como seja estudada a viabilidade de instalação de novos pontos estratégicos. Justificativa, considerando que o atual efetivo da Brigada Militar não supre a necessidade para o exercício de uma presença ostensiva e preventiva, as câmaras de vídeo monitoramento multiplicam a capacidade de cobertura dos órgãos responsáveis pela segurança pública. Mostardas, 15 de março de 2018, assina os vereadores Jader Silva, do PTB, Léo Pereira, do PSDB. Expediente número 4 de 2018. Indicação de autoria dos vereadores Jader Silva, do PTB, e Léo Pereira, do PSDB. Senhor Presidente, os vereadores que este subscrevem vêm nesta oportunidade de solicitar que, após discutido em plenário, seja encaminhada ao Poder Executivo a seguinte indicação. Que sejam padronizados todos os prédios escolares com as cores oficiais da bandeira do município. Muitos municípios do Estado já adotam esta prática. As cores da bandeira são facilmente identificadas, destacando que ali funciona uma escola pública. A prática também trará uma sensação de organização municipal no que se refere à identificação dos prédios públicos, no sentido da proteção e segurança da clientela escolar. Desde já agradecemos a acolhida aos nobres edis ao pedido que ora apresentamos. Mostardas, 15 de março de 2018, vereador Jader Silva, do PTB, e Léo Pereira, do PSDB. Expediente número 65 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, do MDB. Senhor Presidente, o vereador que este subscreve vem nesta oportunidade de solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo Municipal o seguinte pedido de providência. Seja estudada a possibilidade de colocar uma parada rápida de 15 minutos para os táxis em frente às agências do Banrisul e Caixa Econômica Federal na Avenida Padre Simão. Mostardas, 13 de março de 2018, assina o vereador Tony Araújo, do PMDB.
expediente número 66/2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, do MDB. O vereador que este subscreve vem nesta oportunidade solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Seria providenciada a limpeza do valo na rua Bento Gonçalves, entre as ruas Anita Garibaldi e Walter Caetano. Este valo está totalmente aterrado e cheio de grama. Com as chuvas não tem vazão. As águas invadem as casas, aparecendo cobras e escorpiões. Nos tardes, 16 de março de 2018. Assina o vereador Tony Araújo, do PMDB. São estas as proposições, presidente. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio, o vereador D'Angelo Mota, do PDT. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, assessores da casa, a plateia que se faz presente na noite de hoje. Na verdade, senhor presidente, o espaço que eu vou usar hoje, liderança do partido, é um assunto que eu já venho umas duas reuniões, né, tentando trazer ele aqui para casa, e creio que ele é a preocupação de todos os colegas vereadores aqui, mas como a gente entra em alguns assuntos, que é da reunião pertinente, a gente acaba com pouco espaço, não podendo usá-lo para este assunto. Mas hoje eu quero me referir, que eu tenho alguns espaços, eu quero falar sobre o arroz, né, uma fonte de renda do nosso município, vereador Léo Pereira, né, sobre as nossas lavouras no município de Mostardas, a qual os nossos produtores têm externado uma preocupação muito grande. O contato que a gente tem, a procura das pessoas que usam plantio de arroz, né, e a gente já falou sobre isso, sobre a soja também no município de Mostardas, que está começando o plantio da soja no município de Mostardas. Mas, senhor presidente, nos preocupa muito a situação de todos os lavoureiros, não só do município de Mostardas, de todo o estado do Rio Grande do Sul e de todo o Brasil, né? Nossas lavouras dentro do nosso município, a gente que tem andado, tem percorrido aí todo o interior do nosso município, a gente tem visto, né, como nunca, talvez na nossa história, aqui no município de Mostardas, uma... É que eu não sei nem usar a palavra certa, porque eu não tenho um domínio muito técnico. Mas o inso, como a gente chama, a gente costuma dizer, vereador Léo, o vermelho, o inso nas granjas, né, a gente sabe que isso tem um preparo, tem que ter todo, né, um preparo adequado, um manejo, tem que ter um preparo de verão, essas terras têm que ser descansadas. Mas o que, que eu quero falar com isso, presidente? Eu quero dizer que, além dos nossos produtores passar por uma fase difícil, o preço do arroz não ajuda. Nós estamos hoje já iniciando, alguns lavoureiros já estão colhendo no município de Mostardas, e se eu não estou equivocado, depois os vereadores podem me ajudar, está em torno de R$ 34,00 um saco de arroz, tem um custo todo, né, uma logística toda de uma estrutura na produção do arroz, né, torcer ainda para tempo, e nem se fala tantas outras coisas. Então, acho, senhor presidente, que nós temos que procurar, principalmente a nossa bancada gaúcha, que nós temos deputados que são comprometidos com essa área, né? Nós temos deputados aqui que representam a nossa região, e não só da nossa região. Nós temos deputado Alceu Moreira, nós temos deputado Afonso Mota, deputado Jerônimo, que vestem a camiseta, né, pela nossa agricultura, e a gente está preocupado, vereador André Soares, Sindicato Rural de Mostardas, eu tinha falado esses dias com o nosso presidente, doutor Jânio, e a preocupação é muito grande. Muitas pessoas estão pensando já, e o pequeno produtor está pensando em parar, não tem mais condições, talvez não consiga, vereador Léo Pereira, pagar os seus financiamentos que tiraram nesse ano, e aí a coisa vai complicar. Porque a gente talvez não tenha essa noção. Se o grande para, prejudica o pequeno. Não adianta, isso é uma roleta que rola, as pessoas trabalham, geram uma economia, eu não vou nem me atrever quantos por cento, mas o vereador André talvez tenha essa noção lá no executivo, de quantos por cento gera o arroz, que é uma das maiores economias do nosso município de Mostardas, gera para o município de Mostardas, vereador Léo. E aonde essas coisas começarem a ir do jeito que estão, então a gente lamenta, né? Nós vamos estar no final de abril em Brasília, e eu acho que tem que ser a bancada gaúcha procurada, talvez mandar alguns ofícios aqui da nossa casa, da nossa região, né, dizer que nós estamos preocupados. O município de Mostardas, não sei se é entre os 10, vou me atrever a dizer, maiores municípios do estado do Rio Grande do Sul que produz arroz. E nós temos um arroz de qualidade. Eu acho que é quinto até o sexto município do estado do Rio Grande do Sul na produção de arroz. E lá por Acavalhada nós temos até as sementes...
vereadores me ajudam, certificados, selo de certificado, então nós temos uma história. Mas falando em Brasília, senhor presidente, eu vou, já fiz o contato com o deputado Afonso Mota no dia de hoje, e nós vamos estar protocolando, né, vamos deixar bem à vontade nossos colegas vereadores que quiserem assinar. Nós fomos procurados desde o ano passado na creche, na escola, aqui na Baixada, vereadora Andréa e Yolanda, né? Isso. Creche, Yolanda Teste, que precisa, né? A gente sabe disso, de um espaço maior. Então nós vamos protocolar lá com o deputado Afonso Mota, que vai nos, né, disponibilizar uma emenda no valor de R$250 mil para que possa ser feita toda essa adequação naquela creche, que a gente sabe que precisa há tempos. Então nós vamos, né, procurar alguns dados agora. Já entramos em contato com a diretora, a professora Lisiane e a Dircilene, né, e todas as funcionárias que estão preocupadas com a situação da creche ali na Subaixada, e nós vamos estar protocolando, então, para o orçamento do ano que vem, concluo em 30 segundos, senhor presidente, uma emenda parlamentar, né, para a educação, para a creche aqui na Subaixada. Seria isso nesse espaço, mas muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, vereador Jéder Silveira, do PTB. Com a palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, quem nos acompanha através da internet, uma boa noite. Esse assunto que o colega vereador Danjo trouxe a pauta aqui na noite de hoje, doutor Luiz, é preocupante. Nós vimos aí no estado do Rio Grande do Sul essa falência, podemos dizer assim, doutor Ednei, nos programas federais de incentivo à nossa agricultura. Seja ela no arroz, veio aqui os agricultores aqui na plateia à noite hoje, o César Dornelles Lopes, que é um grande produtor de arroz aqui da nossa região. Nós vimos tanto aqui no nosso município, doutor Luiz, como todo o estado do Rio Grande do Sul, seja soja, seja o próprio arroz, milho, todas as culturas, a agricultura hoje que está em praticamente, presidente Léo, assim, ó, trabalhando no limite ou abaixo do limite para poder suprir todas as suas necessidades de investimentos nas granjas, nas lavouras. Então, é preocupante, sim. Tenho certeza que esse parlamento, como executivo municipal, é parceiro, sim, presente em defesa dos nossos horticultores aqui, vereador D'Angelo Mota. Presidente, nesse espaço de liderança do PTB, quero dar aqui as boas-vindas à Gabriela, que é minha nova assessora aqui na bancada do PTB. Que Deus proteja ela no seu trabalho daqui para frente, na noite de hoje, doutor Luiz. E agradecer muito especial aqui a Annelise. A Annelise trabalhou no meu gabinete em torno de quatro anos e pouco. Ela prestou um grande, belo trabalho, doutor Luiz. Uma pessoa séria, honesta. Só tenho a agradecer o trabalho que a Annelise desempenhou no meu gabinete. Tenho certeza que um trabalho respeitoso, que respeitou todos os colegas, como os colegas vereadores. Então, quero agradecer aqui, no nome do PTB, muito ao trabalho da Annelise nesse período que ela esteve me assessorando na gestão passada e no início dessa. Então, tenho aqui só agradecer a Annelise e dar boas-vindas a Gabriela, que possa, assim, desenvolver também um bom trabalho. É uma estreante na vida pública, doutor, presidente Léo, e tenho certeza que ela terá todas as condições para desenvolver um bom trabalho no meu gabinete. Seria isso, presidente, retorno no próximo espaço. Obrigado. Vereador Tony, do PMDB. Com a palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa fim de tarde, nesta noite, também pessoal que nos acompanha pelas redes sociais. Bom, presidente, eu nesse espaço de liderança, eu venho mais uma vez ressaltar o grande trabalho dos nossos deputados, ao seu Moreira e Gabriel.
Estive essa semana na prefeitura falando com o secretário Jorge Amaro sobre as emendas do deputado Alceu. E ele, na mesma hora, entrou em contato com Brasília, com o assessor do deputado. Já ficou tudo engatilhado, conforme semana passada eu falei da emenda. 160 mil para o carro do Conselho Tutelar, 80 mil para a ambulância pequena. Articulou também 193 mil que está chegando agora para a segurança pública. E também um repasse para o custeio do hospital. Então, deixar mais uma vez registrado aqui, deputado Alceu, que reforça, sempre está conosco aqui no município de Mostardas, um deputado que luta por Mostardas, e não ia ser diferente o deputado Alceu mandando emendas parlamentares, sempre, independente de quem esteja no poder público, ele está ali para defender a comunidade de Mostardas, doutor Luiz. Então, deixar registrado, ele que semana passada ainda veio um pessoal, os pescadores, conversaram com nós, estavam em emergência, vamos dizer assim, recebendo multas, isso e aquilo. Eu liguei para o deputado Alceu, o deputado Alceu, o que teve ao seu alcance, ele foi lá, pôde ajudar a resolver. Então é um parceiro de toda a comunidade. E o bom é que a gente sai, conversa com as pessoas, vai no interior e vê o reconhecimento do trabalho desse grande deputado que cada vez mais e mais vem ajudando o nosso município. Da mesma forma, o deputado Gabriel Souza, que sempre que nós precisamos dele, vereador André, sua equipe, eles estão prontos para ajudar a solucionar o problema de Mostardas. Agora, semana retrasada, se não me engano, foi. Semana retrasada recebeu o prefeito de Mostardas, o prefeito Moisés esteve lá e apresentou algumas demandas. E o deputado pôde articular, em uma delas sim, foi aquela reunião da segurança pública, que a gente estamos esperando que esteja um desfecho positivo. Várias reuniões também, agora em Brasília, o deputado Gabriel esteve lá, junto com o chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, que está lá nessa pasta, nessa grande pasta, e para tratar também sobre a questão de mudar o Parque Nacional da Lagoa do Peixe, mudar para uma APA. Com certeza vai facilitar a todos os pescadores, a comunidade que usa ali, para acabar com esse confronto, né, vereador André, que está hoje ali, infelizmente, se prosseguir assim, infelizmente a gente tem que dizer, às vezes pode não dar em boa coisa. Então os deputados estão sempre à disposição, e quero deixar registrado, não é porque nós estamos em ano eleitoral, que agora entramos no ano eleitoral, e é que eu venho aqui falar. O ano passado, todos os anos, eu venho falar desses deputados pelo grande trabalho que eles vêm desempenhando. Então é importante, temos outros aí, mas eu, que nem eu falei semana passada, falo dos meus, falo dos trabalhos que eles vêm desempenhando, e com certeza só tem a ajudar a soma de cada um. Se cada um trabalhar, que nem deputado Alceu, deputado Gabriel, quem ganha é o município de Mostardas. Obrigado, presidente. Vereador André Soares. A palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha aqui e nas suas residências na noite de hoje, boa noite a todos. Quero na mesma linha do vereador Tony, destacar que nós, doutor Odinei, doutor Luiz, vereador Lazinho, temos, não é de hoje, na verdade, nós temos aqui em Mostardas a sorte de todos os partidos que têm representação aqui na casa, assim como o vereador Léo pelo PSDB, o vereador Geda pelo PTB, sempre que o município, seja através da Câmara ou através do próprio Executivo, apresenta demandas a esses deputados e senadores, enfim,
A gente sempre tem, vereador Tony, encontrado guarida, encontrado um bom acolhimento, seja até no próprio, no simples encaminhamento das nossas demandas, ou inclusive, aí é mais a nível federal, na liberação de recursos, de emendas, que muitas vezes é o que possibilita uma administração em realizar alguma coisa. Adquirir um bem, passar a prestar um novo serviço, enfim, né? Nós, graças a Deus, sempre tivemos, repito, não é de agora, deste mandato, de outros mandatos, deputados atuantes, deputados presentes, e que se envolvem, além das causas locais, se envolvem em causas bem mais abrangentes, né? E eu posso citar aqui um exemplo, o deputado do PMDB, deputado Alceu Moreira, naquela questão do IPVA das máquinas agrícolas. O deputado Jerônimo agora fez esse movimento a nível nacional com relação àquela portaria que foi publicada pelo Conselho Nacional de Trânsito, que obrigava a realização de horas, aula, enfim, para renovação de carteira, que só aqui no Rio Grande do Sul, por ano, iria injetar nos cofres do Detran algo em torno de 120 milhões de reais. Já que, segundo estatísticas do próprio Detran, em torno, vereador Adilino, de 1 milhão de motoristas fazem a renovação da carteira. Iria aumentar em torno de 120 reais. É uma conta fácil de ser feita. Fora isso, na mesma resolução, não foi isso muito divulgado, não existiria mais aquela questão de carteira A, B, carteira, sei lá, para dirigir carro e moto. Seriam duas habilitações agora. Então, tem coisas que eles colocam no meio para que acaba sempre onerando o cidadão, que é a ponta mais fraca dessa história aí. Então, a gente tem a sorte. Eu queria aqui corroborar com o que disse o vereador Tony, porque em todos os partidos que têm representação aqui na casa, e até em alguns que não têm, nós temos deputados que são atuantes, que são presentes e que estão sempre tentando fazer o melhor. Não é muito fácil no meio em que eles vivem, porque vivem num lugar onde, se não maioria, mas grande parte está lá para defender interesses pessoais ou interesses de apenas um setor da sociedade. Isso é bem difícil. Mas eu queria aqui aproveitar esse espaço de liderança. Não sei se seria a palavra certa fazer uma retratação ou qualquer coisa que o valha desse tipo. O problema é que aqui em Mostardas, e também não é de agora, já é de tempo, qualquer ação, mesmo que positiva, gera uma reação em contrário. Gera um assunto desfavorável, mesmo que a ação seja positiva. O que eu estou querendo falar com isso? Na sexta-feira e no sábado, foi atendida uma demanda, que era do vereador Elias, apresentou aqui em 2017, mas que era uma coisa que o governo também estava há tempo querendo fazer, que era a limpeza do Minizou. E no mínimo há 10 anos estava abandonado. No mínimo há 10 anos. E aí se gerou toda uma discussão na internet, que foi o vereador Eliásio que mandou fazer, que foi o governo que fez, que foi não sei o que que fez, que foi não sei o que que tem. O problema aqui em Mostardas é que tem muita gente desocupada. Muita gente está sentada, estou concluindo em 30 segundos, presidente. Muita gente sem o que fazer, vereador Tony. Que está atrás de um teclado e um monitor e acha que aquilo ali lhe dá uma proteção, que é um escudo e que ali pode tudo e ali é terra de ninguém. Então, que as reações, as ações positivas, sejam no mínimo, respeitosas. O resto, cada um faz o que acha que tem que fazer. Obrigado, presidente. Então passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador.
Por ordem, o vereador D'Ângelo Mota. Com a palavra, o vereador, com 10 minutos. Senhor presidente, nesse espaço de grande expediente, na verdade, eu venho falar do mesmo assunto que o colega vereador André Soares acabou de pouco aqui de trazer, mas não é só nele. Na verdade, eu venho puxar um assunto aqui que os vereadores já estavam falando. Eu falei, o vereador Jeder falou, o vereador André, nós que usamos a tribuna nessa noite, falaram, que é sobre essa dita, e é, na verdade, isso, pelo menos desde que eu me conheço por gente na política, que eu estou aqui nessa casa, que tem essa parceria, vereador André Soares, os nossos deputados, que têm uma identificação com a nossa região, independente de posição partidária. Né, nós já tivemos vários governos do nosso município, PDT, PP, PMDB, já governaram o nosso município, e nem foi por isso que os deputados, não só da nossa região, mas de todos os partidos, e repito os partidos que eu digo, além desses três que eu citei aqui, nós temos já deputados, e os vereadores podem me ajudar depois, deputados do PT, que mandaram emendas para Mostardas, PSDB, vereador Léo, né, no tempo do governo da Ieda Cruz, e tantas coisas assim. Mas o que eu quero dizer com isso? Que essa parceria ela tem, e ela tem que existir para o bem do município. Tem que existir para o bem do município. Nós temos a nossa bandeira política, a nossa bandeira partidária, mas essas questões elas têm que ficar no segundo plano. Mas eu, na verdade, eu até me surpreendo assim, quando eu olho algumas postagens nas redes sociais de determinadas pessoas que deveriam, na verdade, ter um comprometimento maior. E eu parabenizo o vereador André Soares, líder do governo, que representa muito bem o governo aqui nessa casa. Mas eu me estranho, alguns secretários do governo, acho que estão meio desalinhados, não sei se é falta de conhecimento do que é, de publicar algumas publicações na rede social. Em primeiro lugar, este assunto, vereador Lazinho, que gerou essa polêmica toda, ele é fruto de uma indicação do senhor no dia 2 de março do ano passado. Mas nesse tempo, no ano passado, em março, vereador Lazinho, o prefeito recebia os vereadores com cafezinho, docinho, bolo. Eu fui recebido com várias coisas. E diga-se de passagem que eu não vou mais lá, não foi por falta de convite, até tive vários. O vereador Léo, até presidente da casa no momento, me convidou o ano passado para continuar indo nas reuniões. Mas eu não fui, mas naquele tempo não tinha ladaia. Naquele tempo a palavra ladaia não existia. Naquele tempo era cafezinho, chazinho, bis. Bis tinha bastante. Mas as coisas mudam, e é verdade, mas por que muda de uma hora para outra? E se diga-se de passagem, parabéns pelo serviço que foi feito lá. Agora, quem é pago para fazer aquilo lá não é vereador. Quem é pago, e muito bem pago para fazer, eu não sei por que o espante. Porque são pagos para fazer, aí acho o máximo, assim. Querem ganhar troféu, querem ganhar aplauso, e tem que ser parabenizado, sim, quando presta um serviço relevante para a nossa comunidade. Mas, afinal, a comunidade votou em quem para fazer? Eu fui eleito para vereador, para fiscalizar. E o vereador Lazinho fiscalizando, ouvindo a comunidade, ouvindo o jeito que estava lá. Agora, se o A, o B, o Celano, o Suclano não fizeram, Mostardas elegeu alguém para fazer. Se alguém que estava lá não fez, foi porque não mereceu o voto de confiança da comunidade de estar lá para fazer novamente. Agora, quem foi eleito tem que fazer. Eu, sinceramente, fico preocupado quando vejo dois secretários do município de Mostardas que, na minha opinião, e essa é a minha opinião, não é de mais ninguém, são ótimos operadores de máquina, mas são péssimos secretários. Péssimo secretário. Eu já trouxe aqui, vou trazer semana que vem, qual é a função de um secretário municipal? Eu acho que, no mínimo, um secretário municipal, quando é procurado numa secretaria, ele tem que estar lá para atender a comunidade. Isso é o mínimo. O mínimo que um secretário tem que estar, é no seu ponto de serviço. Organizar, fazer... Vereador Adelino, o senhor recebeu algumas palavras aqui na administração passada, porque foi o operador mais caro que o município de Mostardas teve. Mais caro. Para patrolar. Patrolão. Mas não é Brasília, aqui é Mostardas. Não é o patrolão lá de Brasília, aqui de Mostardas. E hoje, vereador Adelino,
Nós temos dois patrolão. Isso não é nada pessoal, gente. Jamais é pessoal. É como eu disse, são os melhores funcionários municipais. Isso eu me atrevo a dizer sem problema nenhum. Que a Prefeitura Municipal de Mostardas tem. Aí a desculpinha é porque é de carreira. Mas aí vem aqui para a Câmara projetinho para nós aprovar para contratar no lugar. Então isso é uma piada. Isso sim que é piada e que é ladaia. As palavras do Facebook têm que ser usadas para isso, porque isso é uma piada. Camarada vai dar discurso bonito que está economizando, porque são concursados para economizar. Aí manda vários projetos de lei contratando gente para colocar no lugar. Tá, mas e o quê? Nós somos bobados aqui, palhaço? O que temos sentado esperando o quê? Eu tenho respeito e uma admiração por essas pessoas. Mas eu acho que o palavreado do governo... Eu não estou aqui para defender ninguém, nem sou advogado do vereador Lazinho. Tentei uma faculdade de direito e, olha, não sirvo para ser advogado. Mas acho que essa casa aqui tem que ser respeitada. Os vereadores, meu Deus do céu, eu acho que o vereador Lazinho nunca pensou na sua vida de gerar uma polêmica. Pelo contrário, a última reunião ela foi forte. E foi a cobrança, vereador Tony, porque hoje nós estaríamos cantando parabéns, batendo palma para o aniversário do pedido do vereador Lazinho. Porque tem uma demanda e ela é importante. E eu vou dizer assim, ó, eu não tive lá no local. Não tive. Passei na Pinheiro Machado e olhei. Parabéns aos responsáveis por aquela limpeza naquele lugar. Parabéns, bonito, né? Precisava disso. O vereador Lazinho fez um pedido de um projeto de lei, uma indicação de uma praça. Isso é bonito, gente. Isso não quer dizer que porque fulano pediu, quem fez o mérito de quem, todo mundo sabe que quem tem que fazer é o executivo. Vereador não tem o poder de fazer, vereador não tem o poder de pegar uma máquina, a não ser que esteja deslocado numa secretaria, e fazer esse tipo de serviço. Mas qual é o papel do vereador? É justamente de ouvir a nossa comunidade, que quantas vezes, vereador Lazinho, não foi só o senhor, quantas ligações, quantos moradores... que moram ao redor ali do antigo Minizô, como a gente fala, vieram procurar essa casa. O ano passado, mais de 5, 6. Então, parabéns para todos envolvidos. Então, em vez de nós estar na internet discutindo quem fez, quem tem que fazer, é muito mais bonito nós estar ali dando os parabéns, agradecer a todos. Foi um pedido do vereador, não vejo problema nenhum em dizer que é um pedido do vereador. Talvez fosse do governo, não sei se diria ou não, não sei, mas isso faz parte. E eu sei que os vereadores do governo trabalham, e isso a gente sabe que trabalham. Por que que muitas vezes os vereadores do governo não pedem uma indicação dessa, ou não pedem um pedido de providência de informação? Porque são do governo. Eles podem chegar, não que nós não possamos, mas o vereador do governo, ele pode chegar no secretário e pedir. Secretário, passa uma patrola lá no Rincão, e olha que o Rincão do Cristóvão Pereira está precisando e muito. Está precisando e muito. Né? A gente sabe agora, vereador Léo, que com o escoamento da nossa produção agora de arroz, e a gente sabe que isso é complicado. Eu não estou aqui para crucificar ninguém. A gente sabe que chega nessa hora, os lavoureiros abrem as granjas tudo, jogam-lhe água para cima das estradas, e se vira, se salva quem puder, todo mundo quer colher, todo mundo está apavorado. E nós não estamos aqui para crucificar a prefeitura, que a prefeitura é errada de tudo, claro que não. Vamos fazer o quê? Se quem planta, que nem a gente tem proximidades aqui perto, 300, 400, 500 quadras de arroz, e chega no tempo da colheita, abre tudo quanto é coisa e vai tudo quanto é água para dentro da estrada, a prefeitura fazer o quê? Não se tem muito o que fazer. Né? Mas é esse tipo de coisa, vereador Léo Pereira, senhor presidente, nobres colegas vereadores, que nós estamos sempre à disposição. Essa casa, eu tenho certeza que, independente de posição política, de bandeira partidária, sempre, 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 sempre. Eu nunca vi na história, até hoje, aqui no município de Mostardas, dizer que um vereador se levantou dessa cadeira, vereador Léo, votou contra a um projeto que seja bom para o município de Mostardas, que seja bom para o desenvolvimento de Mostardas. Se diverge, claro que se diverge, tem várias opiniões sobre, às vezes, um determinado assunto. Isso não quer dizer que é do mesmo partido que tem que... Não, tem divergência, sempre teve e sempre vai haver. Não é de hoje que acontece divergência. Né? Mas a gente está aqui é para dizer que essa parceria ela existe. Né? Nós recebemos
Eu, pelo menos, recebi, não sei se os vereadores receberam antes de nós entrar em recesso, eu recebi um ofício do Executivo assinado pelo prefeito e pelo secretário Jorge Amário, pedindo que o prefeito estaria em Brasília, eu acho que foi no final do ano, eu não me lembro, não quero cometer esse erro, já vou concluir 30 segundos, senhor presidente. Pedindo que nós acionássemos nossos deputados federais para a emenda parlamentar, para tudo, e a gente ligou, liguei para o meu deputado Afonso Mota, trabalhei para ele pedir dar uma atenção especial para o município de Mostardas, as emendas para o município de Mostardas, e o deputado Afonso Mota já se comprometeu com essa emenda parlamentar para creche aqui na Subaixada. Seria isso, senhor presidente, nesse espaço, muito obrigado. Obrigado, vereador D'Ângelo. Vereador Ednei Machado, do PDT. Cedeu espaço ao vereador André, do PP. Presidente, primeiro agradeço ao colega vereador Ednei pela cedência do espaço, mas quero, para não voltar a falar mais nesse assunto, nem hoje, e espero não mais, concluir essa questão a que o vereador D'Ângelo estava aqui na tribuna agora e que eu falei no meu espaço da liderança. Dizer que eu concordo com o vereador D'Ângelo, que a gente não pode mudar, as coisas não podem mudar de uma hora para outra. Mas às vezes a gente tem que pôr a mão na consciência, na moleira, que nem dizia meu pai, e avaliar de onde vem essa mudança. Quem é que propôs essa mudança? Seja de atitude, seja de maneira de agir, enfim. E até não estou me referindo aqui ao vereador D'Ângelo. Já vão entender o que eu estou querendo dizer. E quem vem aqui na Câmara, que acompanha o trabalho das sessões aqui da Câmara há bastante tempo, ou que tem uma noção exata do que acontece na política em Mostardas, e não é apaixonado politicamente, que talvez eu acho que uma das piores paixões que existe é a paixão política, ela às vezes é pior do que a paixão religiosa. Ela cega mais do que a paixão religiosa. Eu passei 4 anos aqui, eu, o vereador Jeder, a vereadora Laís, o vereador Junei e os outros vereadores que estavam aqui na casa. 4 anos. Sendo chamado de vagabundo, de que não fazia nada, que estava aqui só para atrapalhar, que o vereador tinha que ficar quieto. E eu não me lembro, vereador Jeder, o senhor me ajude, se o senhor se lembrar, não me lembro dos vereadores de oposição terem vereador Lazinho, com demora ou sem demora, e o senhor fazia parte do governo, inclusive secretário de obras, na Secretaria de Obras, aliás, trabalhava na Secretaria de Obras, não me lembro dos vereadores de oposição terem seus pedidos atendidos. Não me lembro. Nem com demora, nem sem demora. Por quê? Porque o vereador era vagabundo, vereador não tinha o que fazer, vereador era isso, vereador era aquilo, a Câmara era só um simples enfeite, um simples gerador de despesa para o município. Se há dito falta de respeito, imagina 2016, 15, 14, 13. É só lembrar um pouquinho, não podem esquecer tão rápido. Não podem esquecer tão rápido. Eu queria aqui também, eu ouvi semana passada, na verdade não foi só semana passada, já tinha ouvido em algumas outras oportunidades, né?
mas a gente vai dando possibilidade de que as pessoas reflitam sobre o que falam. Pensem sobre a opinião que emite. Tenham tempo de digerir aquela ânsia momentânea e avaliar o que falam. O vereador Tony, por mais de uma oportunidade, disse aqui que esse governo não fez nada. O governo não fez nada, não faz nada, não faz nada, não faz nada. Mais uma oportunidade, semana passada falou de novo. Eu vou lhe dizer, vereador Tony, vou lhe dar dois dados só. Só dois dados para mostrar que o senhor está redondamente, tão redondamente quanto o sol ou uma bola de futebol, enganado. Por exemplo, em um ano, o atual governo, só na saúde, em uma questão, vereador Adelino, fez o dobro já do que o seu governo em quatro. O seu governo em quatro comprou uma ambulância, nós já compramos duas, com recurso próprio. O seu governo recebeu quatro ambulâncias, entregou uma, que não tinha condições de rodar. Aquela que tinha um amortecedor que andava 60 por hora, que tinha um amortecedor não sei do quê, que tinha que... Como é? Que mandinga, né, doutor Luiz? Tinha que fazer uma mandinga, que quando chegava a 60 por hora parava. Aquela mesma que a Câmara deu, vereador D'Ângelo, no seu mandato. Aliás, não foi, desculpa. Que era o presidente mesmo? 2016? Eu? Ah, era eu. Deixa eu ver, o cara até se esquece. No que no meu mandato como presidente em 2016, todos os vereadores aqui propuseram, todos, não foi eu, não foi o vereador André, todos os vereadores aqui propuseram e nós repassamos 30 mil para arrumar a ambulância. Está aí, está no, como diz o deputado, lá nos anais da casa. Então é isso, vereador Tony, só aí. Eu não vou falar aqui que reativou o programa de saúde mental, que reativou o programa da saúde da mulher, hipertensão, enfim. Mas tem 500 dados, só vou falar esse. E, vereador Tony, olha só esse dado, que interessante. E talvez o senhor não viu, porque isso foi apresentado aqui na... E não vem ninguém, né? Não foi agora nesse governo. No governo passado também não vinha ninguém. Quando vinha apresentar os dados financeiros aqui, não vem ninguém. E aí depois, blá, blá, blá. Não estou dizendo vereador aqui, estou dizendo todo mundo. Eu que mais gosto de falar na rua, aí nas esquinas, nas praças, os desocupados, é falar, inventar conversa. Foi apresentado aqui, nessa casa. O ano passado, em comparação com 2016, vereador Tony, 2016, só em pessoal, o atual governo economizou R$784.430,35. Isso não tem como inventar. Não tem como inventar. Eu posso ser responsabilizado se eu estou falando uma coisa dessa. E eu tenho medo de ser responsabilizado por mentir. Por não falar a verdade. São dados. Números. Com toda a economia, porque a insuficiência de caixa era de 2 milhões e alguma coisa. Mas enfim, a insuficiência de caixa era de 2 milhões 800 e pouco. O município ainda o ano passado, mesmo economizando 700 e poucos mil reais em folha de pagamento, tem mais de 900, tinha, agora veio aí 200 e poucos mil, desse nós temos um projeto hoje aí da saúde bucal, tem mais de 900 mil reais a receber do Estado, 950 e poucos mil reais a receber do Estado, conseguiu pagar dos 2 milhões e pouco, ainda faltou 700 mil reais. Imagina se o troço não tivesse sido segurado. E olha,
700 e poucos mil a menos em pessoal, 784 mil a menos em pessoal, como é que tu consegue isso? Não pode demitir servidor efetivo. É reduzindo CC, é reduzindo FG. O governo reduziu 21,68% do salário dos CCs e dos FGs no início do governo. E mesmo dando a inflação, que foi 6 ponto alguma coisa, 6,58, ainda conseguiu economizar 700 e poucos mil reais. Esses dados estão aqui, se os vereadores quiserem olhar, ou melhor, é só vir na prestação de contas, quando tiver, todo trimestre ou quadrimestre tem, questionar diretamente aos servidores da secretaria, que podem ser analisados. Agora, fazer coisa megalomaníaca, não tem como. Não tem como. Primeiro tem que pagar as contas. Primeiro paga o que deve. Na vida pessoal da gente tem que ser assim. Se eu estou devendo guisado no mercado, como é que eu vou querer comer picanha? Não tem como. Então são apenas dois dados, vereador Tony. Mas o debate é salutar. É salutar. Não tem problema nenhum de vir aqui debater. Só que a gente tem que estar calcado e saber que o que fala aqui tem responsabilidade. A gente tem que ter responsabilidade com quem nos escuta. Isso é o principal de tudo. Obrigado, presidente. Vereador Géder Silveira, do PTB. Presidente, vereador Léo. Venho na mesma linha, posso dizer assim, do seu pronunciamento, vereador André. E dizer, colega vereador Lazinho, eu não... Facebook, para mim, vereador D'Ângelo Mota, é que nem buzina de avião. Não olho, não assisto, não me serve. Então, não quero entrar no... a baila, essa discussão que deu com Vossa Excelência em Facebook, vereador Lazinho. Mas dizer sim que o governo municipal teve, está tendo, vereador Dinei, avanços. E tem a sua indicação muito bela, vereador Lazinho, indicação sua para a limpeza do Minizon, e foi feito. O importante, vereador Dinei, que a comunidade está sendo assistida. Isso que é o importante, vereador Dinei. Indicação do Dange, do Lazinho, do Géder, do Tony, não interessa, vereador Adelino. Interessa, sim, é o serviço que está sendo prestado para a comunidade. Isto sim interessa. Isto sim interessa. Em um ano e alguns meses, o prefeito Moisés e a sua equipe de trabalhadores fizeram o trabalho lá. Fizeram lá, vereador Lazinho. O senhor era chefe de limpeza urbana. Talvez não era prioridade na sua gestão fazer aquele trabalho lá. Com certeza. Não, vereador Jair, só quero esclarecer que eu não era chefe de limpeza. Eu era chefe de saneamento básico, esgoto. Não era de limpeza, o senhor está enganado. Só isso, obrigado. Mas tudo bem, vereador Lazinho, o senhor fazia parte do governo. O senhor era chefe de alguma coisa. O senhor fazia parte do governo. E quero trazer mais números. Quero trazer mais informação, posso dizer assim, presidente Léo, para a comunidade. A gestão do prefeito Moisés recebeu a frota acabada. Falou aqui o vereador muito bem, André, da ambulância da Mandinga, que o vereador D'Ângelo trouxe. Tinha que fazer uma Mandinga. O doutor Luiz comentava, isso aí aconteceu comigo, com a minha família. Quase perdi esposa e filho. Jamais quero isso para alguém. Aconteceu comigo, vereador Lino. O senhor está rindo, mas foi verdade. O senhor sabe, o senhor estava em Porto Alegre comigo, vereador D'Ângelo, Tony. Uma ambulância parar mais de 5, 6 vezes na estrada com uma gestante, quase entrando a óbito, doutor Luiz. Não é prioridade para o governo. Não é prioridade para o governo Alexandre. Está aqui o prefeito, meu amigo, está aqui na plateia. Mas não era prioridade para ele na época. Falamos, todos os vereadores aqui falaram.
processos judiciais e multas que colocaram o município no CADIN. O município não poderia receber emenda, fazer nenhum processo a nível federal porque estava no CADIN. Está aqui os dados. Está aqui os dados. Todas as certidões do município eram trancadas. Certidão negativa como CRP, certidão de regularidade previdenciária, está lá, está trancado. Foi negociado? Foi. Essa gestão foi negociada, o RPPS, que ficou uma dívida de R$ 2.663.000, uma insuficiência de caixa, vereador André, de R$ 1.896.000, está aqui os dados. Está aqui os dados. Concedo uma parte do vereador Danjo, do vereador Tony, tranquilo? Concedo uma parte, vereador. Não, vereador Gedra, eu acho que o debate ele é salutar, ele tem que acontecer. Que não, o vereador André falou em insuficiência de caixa de 2 milhões e 800, eu acho, 3 milhões. O RPPS e o que ficou do recurso livre. Eu estou falando do valor total. O vereador Gedra falou que foi renegociado o RPPS e mais a insuficiência de caixa. Eu não entendi, vereador Gedra, desculpe, então não entendi o senhor falar que tinha sido renegociado não, os 2 milhões. O RPPS e mais a insuficiência de caixa. Tranquilo. Vimos também uma despesa com o pessoal de setembro de 2016, com 57,7%. Setembro de 2017, presidente, 46,9%. Está aqui os dados. As diárias dos nossos servidores, que todos os dias batiam aqui. Não é mentira, está aqui o presidente D'Angelo, que foi presidente da outra gestão, está aqui o vereador André, doutor Luiz, batiam. Os funcionários batiam que não recebiam as diárias. Hoje as diárias estão sendo pagas em dia, às quintas-feiras, está sendo paga as diárias dos servidores. Que hoje, ainda conversando com o prefeito Moisés, foi uma reivindicação nossa para aumentar as diárias dos servidores. Que as nossas diárias estão defasadas. Um outro dado, vereador Adelino, a redução de aluguéis. É um dado. Isso aqui é um absurdo. Isso aqui é um absurdo. Uma redução de aluguéis que foi gasto, a outra visão de R$ 76 mil, reais, veio para R$ 18 mil anual. Está aqui os dados. Uma redução de quase R$ 59 mil reais anual. Mas cada gestão, cada prefeito tem as suas formas de trabalhar, as suas demandas. Só em aluguéis, vereador Adelino, R$ 59 mil reais a redução. É considerável? Mas tem outro dado aqui que é mais interessante ainda. E todos os serviços funcionários. Funcionário, todos os serviços. Mas esse dado aqui que eu vou dar agora é de cair o chapéu. De cair o butiá dos bolsos, que nem o vereador D'Angelo gosta de dizer aqui na tribuna, vereador D'Angelo. É de cair o butiá dos bolsos. A gestão do ano passado do prefeito Moisés fechou o ano em torno de R$ 300 mil reais em economia de combustível. Sabe o que é isso? Gostaria que a plateia não se manifestasse, presidente. Já é a terceira ou quarta vez que esse cara vem aqui bagunçar a plateia. É um absurdo uma coisa dessa aí, tia. Vereador Gerson, me concede uma parte para tentar acalmar? Eu queria sugerir aqui, fazer uma sugestão. Dentro do que o senhor está falando, da questão do combustível, que o vereador Tony, por exemplo, que era vereador na legislatura passada, junto comigo aqui, e era o representante do governo na legislatura passada, faça um pedido de informação, vereador Tony, de quanto gastou o caminhão placas PWK, um caminhão cargo, o ano passado em combustível. Eu não vou fazer porque eu sei. É só acessar o sistema da prefeitura que vê. Quanto que gastou esse caminhão de combustível o ano passado? Mas vou continuar colaborando, vereador Geder.
Outro dado que eu queria dar para o senhor aqui, o governo passado deixou orçado por ano de 2017, 21% da sua receita para a saúde, vereador D'Angelo, que é uma área que é cara ao senhor e eu sei do seu trabalho nessa área. Em 2017, vereador Adelino, o governo aplicou em saúde 24,22% do orçamento. Ou seja, traduzindo em números, R$ 902.950 a mais do que ficou orçado. Ainda tem muita coisa para melhorar, tem. Mas só em saúde, doutor Luiz, com toda a dificuldade, o governo injetou mais um milhão, quase um milhão a mais ano passado. Obrigado, presidente. Obrigado. Então, esses pequenos dados que tem que começar a confrontar. Esses pequenos dados que temos que trazer à baila, doutor Luiz. Porque isso aí vai dar diferença lá no posto de saúde onde o senhor atende. Que é mais investimento para a educação, mais investimento para a saúde, vereador D'Angelo. Para assistência social, para a agricultura, para patrulhar as estradas. Claro que é. Mas, causa estranheza a plateia se manifestar? Não sei. Os serviços estão fazendo igual. A plateia, quem está se manifestando, porque não se candidata. Tem que ter coragem de meter o peito na água. Tem que ter coragem, vereador Tony, de fazer que nem o senhor fez. Botou o nome à prova. Coloca o nomezinho à prova. E vem para cá, vem para o debate. Vem para a tribuna. Não tem problema nenhum. Tem que ter coragem, vereador Dan, que nem o senhor foi para a caixinha preta, que nem diz o doutor Luiz lá. Tem que ter coragem. Mas é assim. E nós tem mais dados. Está aqui um relatório bem gordinho. Quase do nosso peso, vereador D'Angelo, para passar a informação para a comunidade. Está aqui? Quem quiser uma cópia, prontifica uma cópia para quem quiser. Plateia quiser também, prontifica uma cópia. Obrigado, presidente. Retorno ao próximo espaço. Obrigado. Obrigado, vereador. Eu quero, em primeiro lugar, com todo respeito, pedir à plateia que não se manifeste quando o vereador está falando, porque vocês me deixam na saia justa. Eu fico achando ruim reclamar, né, e me prejudica aqui no meu serviço. Está funcionando aqui? Ô, presidente, só uma questão, vereador, de ordem. Tá, só, vereador, era isso só. Não, só um pouquinho. Eu acho assim, ó. A plateia tem que respeitar, isso é certo. Passaremos, só que não adianta ficar provocando a plateia, presidente. Pauta. Pode respeitar também, ficar provocando. Posso seguir? Então, lá, presidente, na matéria em pauta nós temos o expediente 57 de 2018. Expediente 57 de 2018, projeto de lei número 57 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Em pauta, após as comissões. Expediente 58 de 2018, projeto de lei número 58 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Em pauta, após as comissões. Expediente 59 de 2018, projeto de lei número 59 de 2018, em pauta, após comissões. Expediente número 3 de 2018, indicação de autoria do vereador Jader Silva e Léo Pereira. Expediente número 4, indicação de autoria do vereador Jader Silva e Léo Pereira. Expediente número 65 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony. Expediente número 66 de 2018, pedido de providência de autoria do vereador Tony. Então, é esta a matéria em pauta, presidente. Passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador Tony, com a palavra, 10 minutos.
presidente Léo, eu tenho que vir pedir dois pedidos de providência meu essa semana, que a gente tem que tratar da pauta, vamos tratar da pauta. Que seja estudada a possibilidade de colocar uma parada rápida de 15 minutos para táxi em frente às agências do Banrisul e da Caixa, na Avenida Passimão. Inclusive, até já estive conversando com o diretor de transporte e trânsito sobre essa possibilidade, que é muito importante, é, pelo grande fluxo de gente ali, uma parada rápida, para que a população possa ali, às vezes o pessoal do interior, ou quem quer que seja, venha usufruir ali, não precisa estar indo na praça, eu sei que tem um ali pertinho, mas é só a carga e descarga ali, que nem diz outro modo de falar, o pessoal aí, acho que é importante. Também tem um pedido de providência que os moradores da Vila Norte, na qual ali vou ali diariamente, sempre que estou nos tardes vou ali, e eu recebo as reivindicações e, na minha função de vereador, fiscalizar, cobrar, eu estou aqui cobrando. Fazer a limpeza, para que seja providenciada a limpeza do valo na rua Bento Gonçalves, entre as ruas Anitta Garibaldi e Walter Caetano. Relato, uma moradora falou para mim. Não, eu não preciso estar mentindo aqui. Como todos sabem, eu nunca precisei vir aqui estar mentindo nada. Ela disse, vereador, eu não tenho nem partido, diz ela. Mas no governo passado, isso nunca aconteceu. De a água lá em cima. Isso ela me passou. Então, mas eu venho aqui fazer o pedido, é para que seja limpo. Aquilo ali, eu vou dizer para vocês, acho que dá no máximo umas 2-3 horas de serviço. Porque o mato tomou conta, ali já. E é um serviço rápido que com certeza é de grande valia para toda a comunidade. Obrigado. Continua a discussão da pauta. Vereador André Soares com a palavra. Presidente, primeiro, dizer, vereador Tony, que é a sua solicitação do táxi, eu acho também de extrema importância, porque muito movimento que estava na praça acabou mudando. Todos nós sabemos que o Banrisul é o banco que tem mais clientes, posso dizer assim, em Mostardes, e somado à Caixa, e agora tem uma concentração grande de comércio ali. De repente, poderia ser estudada a possibilidade da mudança de algum ponto que existe hoje na cidade para aquele local. Tem alguns pontos que estão aí praticamente sem utilização, né? E com relação ao seu outro pedido, com certeza o governo vai dar uma atenção, porque essa é uma das prioridades do atual governo, atender a coletividade. E isso é uma ação que atende não só o número mínimo de moradores. Nós conseguimos, dessa maneira, resolver o problema aqui da Chico Elias, aqui atrás. Agora, essa última chuva, praticamente, né, não juntou água aonde as pessoas ficavam debaixo d'água até bem pouco tempo. Certamente, o pessoal da Secretaria de Obras vai chegar e atender esse seu pedido. Presidente, eu quero cumprir aqui uma formalidade. Nós conversamos nas comissões hoje, os vereadores estavam. Nós temos esses projetos aí, que são os repasses do Governo do Estado, que não estavam vindo desde 2016, que tem três projetos aí, tem dois que é da saúde bucal, e tem um outro que acho que é da educação, não estou com o projeto aqui, mas acho que é. Para que nós precisamos abrir esse crédito especial no orçamento, para poder já o mais rápido possível, vereador Adelino, utilizar esse recurso. Tem um, inclusive, que é da saúde bucal, que é para pagamento pessoal, que vai poder pagar os dentistas, enfim, a parte, né, dos dentistas, com esse recurso, que era um recurso que estava cessado, não vinha desde 2016. Então, eu como nós conversamos hoje nas comissões, eu gostaria de solicitar urgência nesses projetos, que é o 57, 58 e 59. A gente teve a concordância dos vereadores nas comissões e tenho certeza que teremos agora aqui em plenário. Obrigado, presidente. Continua a discussão da pauta. Vereador Gédel Silveira,
Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, aqui da... estamos aqui, o Vossa Excelência, apresentando o expediente 03. Essa indicação, minha e Vossa Excelência, presidente, quero trazer a baila aqui aos os colegas vereadores e dizer sim da preocupação que nos que temos hoje, que é a nossa segurança pública, doutor Luiz. Entramos aqui com o expediente 03, essa indicação que seja reativada as câmeras de vídeo monitoramento da cidade, bem como estudar a viabilidade e instalação em novos pontos estratégicos aqui, doutor vereador Léo. Conforme foi conversar lá na audiência com o ministro, o nosso secretário de Segurança, César Schimmer, reunião lá marcada pelo nosso deputado Gabriel, que faz essa interlocução com o governo do Estado aqui, com o nosso município. Então, quero aqui com os colegas vereadores dar uma atenção especial a essa indicação 3. E esse expediente 4 aqui, quero também agradecer aqui ao nosso jurídico da casa, que nos trouxe também a ideia, juntamente eu, vereador Léo, para que seja padronizar todos os prédios escolares, que seja padronizada nas cores da bandeira do município, vereador Lazinho, que é para identificar onde tem escola, onde tem os prédios públicos, para que traga mais proteção e segurança para os nossos alunos. Então, quero uma atenção especial a esses dois expedientes, o 13 e o 4, dos colegas vereadores. Obrigado, presidente. Continua a discussão da pauta. Não havendo mais interesse em discuti-lo, eu vou colocar em discussão o pedido do líder do governo, o vereador André Soares, pedido de urgência nos projetos 57, 58 e 59. Está em discussão o pedido de urgência nos três projetos. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade o pedido de urgência nos projetos 57, 58 e 59 de autoria do Poder Executivo. Está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões emitirem seus pareceres.
pedir aos vereadores que coloquem, se coloquem seus, suas cadeiras para nós dar reinício ao nosso trabalho. Então, retomando nossos trabalhos, passaremos a matéria da ordem do dia, também com 10 minutos a cada vereador. Expediente número 57/2018, abre crédito especial para a cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Não preciso, gostaria que eu lesse de novo a mensagem, não. Está em regime de urgência e tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 57 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo quem discuta, coloque em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado o projeto de lei de número 57 de autoria do Poder Executivo em regime de urgência. Expediente número 58 de 2018. Projeto de lei número 58 de 2018. Abre crédito suplementar para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. O projeto de lei número 58 está em regime de urgência e tem parecer favorável das comissões. O projeto de lei 58 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 58, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Expediente número 59 de 2018, projeto de lei número 59 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas dos programas abaixo relacionados. O projeto de lei 59 está em regime de urgência e tem parecer favorável das comissões. Projeto de lei 59 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão.
Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 59 de 2018, de autoria do Poder Executivo, em regime de urgência. Expediente número 55 de 2018, projeto de lei número 55 de 2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei visa contratar um servente geral para trabalhar na Secretaria de Saúde em substituição à servidora temporária Joyce Cardoso da Silva Souza, que teve seu contrato rescindido em 1º de março de 2018, conforme portaria número 348, de 27 de fevereiro de 2018. Como a Secretaria tem necessidade de servidor nesse cargo, não existe concursado aguardando vaga através de concurso e, por isso, precisamos lançar mão do contrato temporário. O plano da administração é realizar concurso público este ano, cujo valor já consta no orçamento de 2018 para suprir esta e outras vagas. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, votação e posterior devolução. Mostardas, 8 de março de 2018. Moisés Batista Pedone de Souza, prefeito municipal. O projeto de lei de número 55 de 2018, de autoria do Poder Executivo, está em discussão. Não havendo quem o discuta, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o expediente 55 de 2018, projeto de lei 55 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 13 de 2018, indicação de autoria do vereador Jader Silva, do vereador Léo Pereira, do PSDB. Os vereadores indicam que sejam reativadas as câmeras de vídeo monitoramento da cidade de Mostardas, bem como seja estudada a viabilidade de instalação de novos pontos estratégicos. As indicações 03 só a 3, indicação de autoria do vereador Géder e do vereador Léo está em discussão. Não havendo interesse, coloque em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado a indicação 03 de 2018, de autoria dos vereadores Léo Pereira e Géder Silva. Expediente número 4 de 2018, indicação de autoria do vereador Jader Silva e vereador Léo Pereira. Os vereadores indicam que sejam padronizados todos os prédios escolares com as cores oficiais da bandeira do município.
Expediente 04, indicação de autoria dos vereadores Géder, Silva e Léo Pereira, está em discussão. Então, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o expediente 04 de 2018, indicação de autoria dos vereadores Géder Silva, do PTB, e Léo Pereira, do PSDB. Então passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem, o vereador Lazinho, do PMDB. Com a palavra, o vereador, por 5 minutos. Senhor presidente, colega vereadores, Platão assiste. Bom, presidente, eu acho que o assunto hoje foi ao fim de semana relacionado ao meu nome, mas isso aí é um troço produtivo. Se for para melhorar, tudo bem. Eu quero, em primeiro lugar, eu sou um cara correto, certo, eu quero agradecer a Secretaria de Obras, a Secretaria de Agricultura, todos os funcionários que estiveram envolvidos naquela empresa, dominizou um pedido meu em março de 2017. Então, eu só quero esclarecer o meu colega, vereador André, que ele citou nas redes sociais que eu era o secretário ou chefe de limpeza. Eu não era meu colega, eu era limpeza, eu era chefe de saneamento básico e esgoto. Mas tudo bem, eu fazia parte do governo. Só que o seguinte, eu quero ser bem claro e falar aqui com toda tranquilidade. Eu acho assim, ó, a rede social é liberada, fora quem quer. Eu só olhei o Face do nosso prefeito Moisés, que é o prefeito nosso, está eleito para isso. Tive vários comentários ali citando meu nome. Então, eu acho o seguinte, quando se fala numa pessoa, tem que saber o que vai se falar. Teve alguém ali que citaram que eu estou me promovendo isso aqui. Negativo. O meu trabalho está sendo feito pela comunidade de Mostardas. Eu não preciso daquilo ali para me promover. Eu estou um trabalho feito na minha vida particular anterior, que o senhor está eleito porque eu tive mérito. Não, eu quero me promover em cima disso aqui ou não. O meu trabalho vai ser sempre direcionado à nossa comunidade. Eu quero botar essas pessoas que falaram de mim, olhem para trás o que elas fizeram voluntário pelo nosso município, que eu fiz, nem sonhava em ser vereador, tá? Nem sonhava, seja, sempre trabalhei socialmente para o nosso município. Então, a pessoa tem que saber falar o que fala no, nas redes sociais. Eu só olhei, passei o fim de semana sentindo que o meu nome estava ali, mas tudo bem, não tem problema. A comunidade me conhece, sabe do meu trabalho, da minha responsabilidade, que me votou em mim, entendeu? Confiou no meu voto e quero dizer mais. E vou, se o meu nome deu muito trabalho, vai dar muito mais. Que eu tenho mais 4 pedidos meus ali, que eu tenho certeza que vai ser atendido. Então, se eu sou o protagonista da coisa, vai ser muito mais. Que eu tenho mais 3 ali, que estão os projetos que vai ser. Um eu e o vereador Tônio, que é dos cães, dos cachorros, um projeto nosso também, que é muito bom para o município, que é a saúde pública, é outro que vai ter que ser votado, porque é benefício do município. Agora, se vai dar polêmica, pô, por amor de Deus, passaram o fim de semana, hoje a reunião só falando, gente, é bonito para todo mundo, saia, faça quem faça, não queremos saber que é o pai da criança, tem que fazer, está ali, ó, é para toda a comunidade, então, vamos se unir, chega de blá blá blá, falar nisso. Aí aconteceu o quê? Saíram no assunto, puxaram outro. Coisas passadas, gente. A comunidade está cansada de ver isso aí. Quer ver gente que trabalha. E aqui, ó, eu estou aqui para dizer para vocês, eu não tenho medo de nada. Eu encaro o que tiver com qualquer cidadão moçaneiro. Para falar no meu nome. Como falaram essas pessoas que falaram e fizeram, foram muito bem pagas para fazer o que fizeram. Entendeu? Então, gente,
tem que ter as coisas na hora certa, não é? Não é pegar uma rede social e falando das pessoas. Mas não é por aí também. Eu quero deixar bem claro que eu tenho muito mais coisa para fazer, porque a nossa comunidade merece todo o nosso respeito, todo o nosso carinho, que nós temos aqui eleito para trabalhar para a comunidade. Não vem para cá brigar. Ah, fulano deixou isso. Para, gente. Vamos pensar para frente. Quem viu de passado é muito ouro. Águas passadas não rolam mais. Vamos pensar no futuro. Mostarda para frente. Então, esse vereador aqui, ó, não vai para a rede social criticar ninguém. Agora, quando falar no meu nome, fala muito bem. Porque eu tenho prova. Olha, gente, se eu vou abrir a boca do que eu sei, eu não sou esse tipo de gente. Agora, falar de mim, que eu me promovei em cima disso aí, é negativo. A comunidade me conhece, meu trabalho, sabe do que eu sou, de onde eu vim. E quero ser mais. E sou candidato, sim, na próxima eleição. Quero estar aqui de novo, se Deus senhor quiser. Meu muito obrigado. Vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Senhor presidente, muitas vezes nós, vereadores, somos criticados pela comunidade, né? E eu não vejo problema nenhum nisso. Eu acho que a comunidade tem todo o direito de criticar o trabalho do vereador, aprovar ou não aprovar, né? O que o vereador faz. E eu sempre chamo a atenção que a comunidade, eu sei que muitos delas não podem vir aqui à Câmara de Vereadores, mas que acesse o nosso site, vereador Léo, e acompanhe o trabalho do vereador. Acompanhe o trabalho daquele vereador que eles depositaram um voto de confiança para 4 anos representar eles. Aí vocês terão e poderão tirar as suas decisões, né? E muitas vezes o vereador André Soares quebrar aquele ditado que diz que vereador não trabalha, que vereador não faz nada. Está aí. Deu polêmica, vereador Lazinho? Pode ter dado. Pode ter dado. Mas eu acho tão engraçado que muitas coisas têm 2 pesos e 2 medidas. E eu não entendo isso por quê. Hoje estão brabinho, estão beiçudinho. Porque o vereador cobrou, porque o vereador falou, tô babo. Eu tô babo. E eu não entendo por que estão brabinho. E eu conversando com o meu grande líder maior do PDT, Antônio Terra, que eu tenho uma admiração fantástica e especial. No seu governo teve um vereador que desmontou o governo Antônio Terra. Ele vinha para essa tribuna e o pau rufava e era para os dois cantos. Tinha uma máquina de fotografia e aquela máquina rufava. Aquela máquina batia os 7 cantos da cidade, o pau pegava e o bicho pegava. E o Antônio Terra me dizia uma coisa que me chamou a atenção. Quantas vezes eu chamei esse cidadão para conversa, para ver o que estava acontecendo, e ele nunca quis ir para conversa. Aí hoje estão babinho, hoje fico babo, não pode falar, porque Deus o livre. Para mim é um cúmulo, um secretário municipal e para uma rede social. Vereador Lazinho, nós, eu, o senhor, o vereador Adelino, o vereador Tony, somos ditos vereadores de oposição, que são contra tudo e que hoje aprovaram 3 projetos em regime de urgência de verba para o município de Mostardas, para a saúde bucal, para fazer exame no laboratório. O que menos criticou esse governo foi o senhor. Isso eu me atrevo a dizer aqui, com todo o respeito, meu colega vereador Adelino e vereador Tony. O que menos criticou esse governo foi o senhor. E foi o vereador citado, que é o dito que não faz nada, que tá, não pode pedir, o governo agora não pode pedir, gente. Não se pode fazer um pedido de providência, um pedido de informação, que estão babo, agora estão babinho. E eu fiz um pedido de informação antes do recesso, e esse sim eu estou de cabelo em pé, porque eu não vou falar sobre hoje aqui, senhor presidente, porque eu sou leigo no assunto. E quando eu não tenho certeza do assunto, eu não venho aqui jogar para a torcida. Não é do meu tipo e não é do meu feitio, vereador Jeder, jogar para a torcida. Agora, eu recebi uma resposta de um pedido de informação das peças da reforma da patrola, que eu não estou de cabelo em pé porque eu já estou careca, eu não tenho mais cabelo. E eu não entendo nada, e por isso que eu não vou falar. Eu preciso de uma pessoa técnica que me assessore para ver o que realmente está acontecendo. E eu não estou aqui defamando ninguém, pelo contrário. Pelo contrário, estou sendo muito ético e respeito. Porque eu não entendo. Eu não entendo, então eu não vou aqui dizer que está certo, que está errado. Agora, sinceramente, eu acho complicado.
Então, gente, vamos parar com essa coisinha, porque isso não vai chegar a lugar nenhum. Vamos parar com esse negócio. Eu só acho, e sinceramente, e eu não vejo problema em nenhum governo ter oposição. Eu acho que o governo cresce com a oposição. Mas a oposição com respeito, não é essa oposição que fazia os há tempo atrás aí, que percorria os sete senhoras, que jogava tudo ao vento e que ficava por isso mesmo. Não é essa oposição. Nós, os ditos vereador de oposição, vereador Lazinho, tivemos lá sentado com o secretário Gilney e com a diretora Annelise. E eu agradeço a atenção especial que a doutora Annelise tem dado às demandas que a gente tem encaminhado à Secretaria da Saúde, vereador Léo. Não estou aqui, não, senhor. O que é bom tem que se dizer. O que é bom tem que se aprovar. O governo está de parabéns pela economia. Vou concluir 30 segundos. Claro que está. Mas nós temos que ver também qual a situação. O transporte escolar acho que foi terceirizado 50%. Não tem como gastar óleo. Como é que vai gastar óleo se não tem ônibus escolar andando? Vou deixar para o vereador Adelino falar. Máquina da solidão acho que até não tem. Não foi ainda. Não sei porque que não vai, não existe. Aí não gasta óleo. Mas é tranquilo, isso é do jogo, isso é da boa política, com respeito, com determinação, a gente tem que vir aqui debater. Trazer dados que nem o vereador Geder trouxe hoje. Parabéns, vereador Geder. Parabéns, senhor líder, não, líder do governo, vereador André Soares, mas membro do governo, vem até aqui hoje e traz dados que são importantes. Isso nós temos que debater, se é mérito do governo, vamos bater parabéns. Nós não podemos ir contra números ou como a fatos. Agora nós temos que ter muito cuidado, porque... dois pesos e duas medidas é complicado. Semana que vem nós vamos trazer um assunto importante aqui para essa casa. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Tony Araújo, do PMDB. Com a palavra, vereador. Presidente Léo, eu não quero atropelar as coisas, eu tenho só esse espaço, que é a última das publicações pessoais. Então eu vou por partes aqui, tem coisa que vai ficar para a semana que vem, que nem diz o vereador André, o debate é salutar, quando o debate é importante para a comunidade, seja salutar, é importante para a comunidade, e a comunidade tem que saber o que está acontecendo, o que aconteceu, e... primeiro, a questão, eu já tinha até para falar aqui a questão do seu pedido, vereador Lazinho. Seu pedido é desde o ano passado, foi feito, aí alguém vai lá e fala que foi o vereador Lazinho, uma indicação, pronto. Aí não pode ser, parece que não pode ser uma indicação do vereador Lazinho. Eu respeito a opinião de cada um. Eu acho que tem coisas que a gente diz que não gosta das redes sociais, em citar. Eu acho que tem que cuidar. Cuidar. O vereador André é um que falou. Inclusive que o vereador Lazin falou nas redes sociais. Foi um que não fez quando foi secretário de obras. Pelo que eu entendi que foi no governo passado, mas ele não foi secretário de obras, vereador Lazin. Então a gente tem que cuidar o que a gente expressa nas redes sociais. Eu cuido muito disso aí. Cuido. Presidente, só um fato que aconteceu há pouco tempo, eu pedi questão de ordem. Eu acho assim, o vereador aqui, a plateia não pode se manifestar mesmo. Não pode. Só que o vereador não pode insultar a plateia. Não pode. Não pode. A questão, vereador André, eu até vou pesquisar a questão do caminhão, a questão das máquinas que o vereador... Lazinho falou aqui, o vereador... Perdão, até fugiu o meu papel. O vereador D'Angelo falou aqui. Uma coisa é certa. O veículo que está parado, ele não consome combustível. Não consome. Não consome. E eu venho aqui pedir, o vereador Tony, tudo que eu falei aqui eu não retiro, vereador André. A questão que eu falei das estradas vicinais, que as pessoas me cobram, que está errado. Só peço uma coisa. Só vou pedir uma coisa, com todo o respeito. O que eu falo, tem coisa que não é eu que estou falando aqui, cobrando na tribuna, e o vereador Tony está cobrando. E o que eu cobro, vereador Geder.
Eu acho que o senhor tinha que cobrar, se na legislatura passada, o senhor falou da ambulância, que era a base de água, isso ou aquilo, o senhor deveria aqui também falar do caso da ambulância, tinha tantas ambulâncias, e a que aconteceu levar para manutenção no dia do senhor fazer a consulta. Por que o senhor não veio defender a comunidade aqui? Porque ele é, que Deus o tenha. Mas não adianta, às vezes, tu ter o carro e tu não dar a devida atenção. Isso é um desrespeito, sim. E a comunidade me reclama, eu cobro. Cobro e vou cobrar. Questão de números, eu não vou ter tempo para falar. Que bom que vão começar a vir assuntos aqui. Que bom. Questão de números. Tem uma questão rápida sobre que nós passamos aqui no governo Alexandre, ele mandou para um precatório aqui para parcelar, pedindo 60 meses. O que que fizeram? Uma emenda em 12. Mas que isso não dá. Ah, não dá. Aí agora o prefeito Moisés mandou em 240 meses, aí dá. Me explicam isso? Explica. Aí dá. É muito fácil, né? É aquela questão do quanto pior, melhor. Mas quando é pro meu lado, meu amigo, aí, ó, eu tenho que me dar bem. Pô, só um pouquinho. Se eu sou um defensor da comunidade, não me interessa quem tá. E eu, quantas vezes eu teve coisas que eu discordei do prefeito Alexandre. Ele sabe disso. E eu vim aqui e concordei. Mas agora, porque é do meu lado, eu vou concordar com tudo? Negativo, meu amigo. Eu fui o segundo vereador mais votado, por quê? Por quê? Foi demérito meu? Eu continuei fazendo o mesmo trabalho que eu faço, só que hoje eu sou oposição. Hoje eu sou oposição, mas oposição consciente e construtiva. Eu não jogo no ventilador. Essa história que o vereador Tony vem aqui e disse que é isso aqui, e falei governei, falei 30 segundos. Eu tenho muita coisa para falar, presidente. Questão do ônibus trabalhador, que inclusive foi falado aqui, que no segundo mês já estaria funcionando trabalhador, mas nós já temos no segundo ano e nada. E não vem com desculpinha que estamos ajeitando, que isso é aquilo. Semana que vem tem muita coisa a mais. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Jeder, com a palavra. Presidente, retorno nesse espaço aqui. Vereador Tony, o senhor trouxe à baila um assunto de extrema importância, que é a respeito do precatório. O senhor lembra que a votação emblemática foi do precatório? Foi emenda minha, sua e do vereador Júnior. Para que nós... Júnior, não, a vereadora Grace, se não me engano. Fizemos, sim, para votar conforme a secretária de Finanças na época queria. Ela acordou nas comissões aqui. Eu fui um autor juntamente com o governo para que se pudesse. Teria que dar oportunidade, mas foi rejeitado, infelizmente foi rejeitado. Mas lá eu estava com o mesmo peso, a mesma medida. Como foi a votação da cobrança de taxa de iluminação pública? E temos, sim, que trazer muita coisa à baila. Temos, sim. Não é porque eu sou base do governo, mas eu também discordo de algumas atitudes do governo. Como foi o caso da ambulância que deixou o senhor lá esperando. É impossível acontecer uma coisa dessa aí. E foi discutido lá no gabinete, sim. Como também foi discutido, e hoje à tarde, conversando com o prefeito de novo, não tem problema nenhum, somos base do governo, que se passaram 4 anos, a pouca vergonha da entrada na cidade, na nossa cidade. Passou mais um ano na gestão do Moisés, e ele me garantiu que essa semana está empenhado a Brita para o Dair fazer o asfalto para arrumar a entrada na nossa cidade. É uma vergonha, vereador Tony, é uma vergonha. Passaram 4 anos do prefeito Alexandre e passou mais um do prefeito Moisés. Também cobro dele. Também cobro. Não é porque eu sou o vereador de base do governo que eu vejo as coisas erradas. Não vou cobrar, cobro. Mas só que tem uma questão.
Então, a questão, vereador André Soares, é a questão do respeito. O vereador Moisés não vai para a rádio chamar a Câmara de Vereadores, todos os vereadores, não é? Não era só uma tropa de vagabundo, não. Ele respeita todos. Respeita. O dinheiro público, vereador Lazinho, seja passado, presente ou futuro, ele é... Nós temos, sim, contas a prestar. Os dinheiros públicos. Semana que vem estarei entrando um pedido de informação ao Executivo Municipal a saber que tanto um veículo gastou. Um absurdo desse caminhão. Desses 300 mil reais a mais de óleo diesel. Ano. É um absurdo. Doutor Luiz, que é contador, esse número não fecha, né, doutor Luiz? Tem coisa muito errada. 300 mil a mais de combustível é peso e dinheiro. Então nós vamos entrar com esse pedido de informação do Executivo Municipal e também quero entrar aqui, convido a todos os colegas a assinar junto comigo, que é a nossa prestação de contas da Expoagro. E até hoje, vereador Ednei, até hoje, eu saio perguntar para a comunidade Mostardas, quem sabe, o vereador Tony sabe, o vereador D'Ângelo, Adelino, André, doutor Luiz, que estava na outra gestão, sabe da prestação de contas da Expoagro, que inclusive foi repassado 100 mil reais de recursos públicos. Teve um recurso, foi aberto mão no recurso da Câmara para passar esse evento. Nós passamos. Não veio satisfação nenhuma. Eu convido os 9 vereadores a assinar esse pedido de informação para que nós encaminharemos ao Executivo Municipal para que traga essa resposta e esclarecimento que nós somos pagos, bem pagos, daqui o vereador D'Ângelo sempre diz isso, para fiscalizar. Então, queremos saber esses dados, se tem algum dado lá na Secretaria de Finanças, no Executivo Municipal, a respeito desse recurso público que foi aplicado em uma festa, doutor Luiz. Em uma festa. Obrigado, presidente. Uma boa semana a todos. Obrigado, vereador. Vereador Ednei. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que nos acompanha aqui no plenário, meu boa noite. E também quem está nas suas residências. Meu espaço hoje é no encerramento, presidente, mas eu quero registrar que eu estive na localidade do Rincão do Cristóvão Pereira neste final de semana e dizer que a estrada do Rincão do Cristóvão Pereira está em perfeitas condições de trafegabilidade. A estrada está com a manutenção em dia e em ótimo estado de conservação. Presenciei, estive lá, e a comunidade dizendo que a estrada está em boa manutenção, e inclusive, sobre a questão da ponte ali do Rincão, que está um desvio também, cobrei do prefeito municipal, e ele nos passou que está em licitação para em breve iniciar, então, as obras de recuperação da ponte na Lagoa, ali que teve um problema e está em desvio provisório. Registrar aqui que, acima de qualquer questão envolvendo os trabalhos, mas eu quero deixar registrado uma questão muito importante, aqueles trabalhadores que estão aí no trabalho braçal. É sol, é chuva, e eles estão grudados no cabo da enxada, fazendo o que nós, que estamos aqui no ar-condicionado e nas cadeiras confortáveis, não estamos fazendo. Então, independente de qualquer coisa, parabenizar a todos os servidores da Secretaria de Obras e da Secretaria de Agricultura, que fazem o seu máximo. Olha, eu sou testemunha disso, eu tenho visto o pessoal da limpeza, o pessoal dos trabalhos, em sol forte, que nós vimos em momentos com sol muito forte, eles grudados no trabalho deles. Então, não podemos deixar de forma nenhuma que nenhuma injustiça ocorra com quem trabalha, com quem limpa, com quem se esforça no trabalho manual, no trabalho braçal, que é os nossos servidores da Secretaria de Obra e Agricultura aqui do nosso município de Mostarda. Deixar registrado isso e os meus parabéns pelo trabalho deles. É o trabalho deles? É. Mas estão fazendo o máximo que podem fazer. Então, eu quero registrar isso aqui, porque eu sei o quanto que é penoso se trabalhar no forte,
do sol e na, no serviço pesado da enxada. Deixar registrado isso aqui. E aos nossos secretários municipais, sim, ao secretário de Obras e secretário da Agricultura. Eu acho que eles têm o pleno direito de se manifestarem, porque nós estamos numa democracia. Qualquer um tem o direito de se manifestar. Obviamente que se manifestou vai ter alguma consequência, mas eles estão livres para se manifestarem também e mostrarem o trabalho deles. Assim como nós, vereadores, gostamos de dar respaldo para a nossa comunidade daquilo que a gente está fazendo, os secretários também têm o direito de mostrar para a comunidade o que, que eles estão fazendo. Isso não é se vangloriar, isso é prestar contas do que está sendo feito. Então eu quero deixar aqui registrado, e que bom que todos os secretários e os agentes públicos publiquem seus atos, seus trabalhos e seus afazeres. Porque às vezes há um conceito generalizado de que não se faz nada, mas pelo contrário, quanto mais se divulgar, mais conhecimento a comunidade vai ter, inclusive de cobrar também dessas pessoas que estão à frente dos seus cargos. Registrar aqui que nós todos temos que nos unir na questão do arroz, realmente. É um... algo assim, uma crise talvez não vista há muitos anos. E nós temos que fazer, acho que todos em conjunto aqui talvez, alguma documentação, alguma reunião, e levar aos nossos deputados e aos nossos representantes em Brasília, porque a situação é complicada. O arroz é um dos poucos produtos que não tem preço mínimo, não tem preço mínimo de garantia. Então tu planta com um custo de R$40, a saca, isso está vendendo a 35. E não tem uma política pública de governo de garantia de preço mínimo. Então nós temos que chamar a atenção das nossas autoridades federais, que logo em seguida estarão aqui batendo na porta do eleitor pedindo voto, que o Mostardas depende muito do setor orizícola. Aliás, depende exclusivamente, praticamente, do setor do arroz. E todo o município, nós temos que nos engajar como os representantes do município, junto com o executivo municipal, com os setores da classe, do arroz, os sindicatos, para que as nossas autoridades federais comecem a repensar as políticas públicas para a questão do setor do arroz. Se nada for feito, nós vamos, já estamos sentindo os efeitos, já, o ano passado, este ano vai se agravar, e o ano que vem, então, não sei o que vai acontecer com o nosso setor produtivo, com a questão do emprego, a geração de renda, e o nosso município vai ter, consequentemente, uma crise, talvez não passada ainda na história. Então, vamos buscar isso aí, junto com as nossas autoridades federais, para que se tenha uma política pública para o arroz. Eu tenho muitos assuntos aqui para tratar, e dizer, vereador Jeder, que sem acusar absolutamente ninguém, mas eu não acredito que haja uma diferença de consumo de combustível, de gasto em combustível de R$300 mil, de um ano para outro. Eu não consigo crer nisso. E eu vou estar fazendo um pedido de informação, eu vou ter que saber bem a bem, máquina a máquina, trator a trator, caminhonete a caminhonete, carro a carro, porque, 30 segundos, presidente, porque se gastou, se fez a média de 5 anos passado, não pode fazer a média de 10 esse ano. Então, se o senhor fizer o pedido de providência, eu posso, de informação, eu assino junto, para que a gente tenha a informação do que realmente está sendo gasto em combustível no nosso município. Obrigado, presidente. Boa noite. Obrigado, vereador. Vereador Dr. Luiz, do PDT, agradece. Vereador André Soares, do PP, com a palavra, vereador. Presidente, quero sugerir ao vereador Jeder, ao vereador Ednei, peçam também a planilha do Janequini, do ano de 2015, 2016, 2017. Depois eu conto para vocês quem é o Janequini. Peçam também essa planilha, não esqueço. Vereador Tony, até parece piada, com todo respeito, o senhor vir aqui falar do olho do trabalhador. Não dá para acreditar nisso. Foi o seu governo que tirou. O Marne comprou os ônibus lá em 2009. Não colocaram mais nenhum veículo a fazer a linha e ainda tiraram. Só quero lembrar que o governo tem, é para 4 anos. Não termina agora. Os veículos estavam parados, sim, tinha muitos veículos parados. Muitos. Inclusive a patrola, vereador D'Angelo, que não deu para aproveitar nem o bloco do motor. E eu, o senhor tem todo o direito de olhar qualquer coisa, e eu me coloco à disposição como servidor do município para lhe mostrar todos os processos lá que o senhor queira ver. Mas não precisa ser comigo. Mas peça assessoria técnica para uma pessoa
de fundamento. Não peça para quem vai lhe botar veneno aonde não precisa. Eu quero mais uma vez, vereador Lazim, me retratar com o senhor. Eu lhe coloquei encargos que eu acho que o senhor merecia ser secretário de obras, por exemplo, o senhor merecia ter sido no governo passado. E que não foi, não lhe deram essa oportunidade. E essa pessoa que o senhor está chateado hoje, porque colocou alguma coisa na rede social lá, por muitas vezes lhe defendeu quando o senhor era ameaçado de ser demitido, e o senhor sabe do que eu estou falando. O senhor sabe bem o valor que lhe deram, e o senhor sabe muito bem quem lhe defendeu nos 4 anos que passaram. Eu não vivo de ameaças e premonições. Eu brincava com o vereador, meu amigo vereador, meu parente, vereador Júnior Pereira, que ele era mãe de Ná. Eu não vivo de premonições, de lançar factoides e tudo mais. Mas eu quero entrar nessa linha hoje também, vereador Jeder. Já que falaram do precatório. Por uma total, vereador Tony, total irresponsabilidade. E eu acabei de dar uma prova para alguns vereadores que estavam aqui, de que quando eu falo, eu mostro as coisas do que eu estou falando. Total irresponsabilidade do governo passado. Lá na área do antigo lixão, o Evlásio, meu amigo querido, colega de prefeitura, está aqui, sabe bem aonde é o local. Do antigo lixão, que está em recuperação desde 2008. Simplesmente, eu vou ler semana que vem aqui na tribuna, um despacho, é público, um despacho do Ministério Público Estadual. Dizendo que as informações que a prefeitura prestava referente à recuperação da área beiravam, vereador Jeder, ao deboche. Isso gerou R$1.200.000 de multa ao município. Mas não fiquem apavorados. Não percam o sono. Porque pelo trabalho responsável, e isso vai ser também, já que eu estou nessa linha hoje, vai ser tema de outras falas minhas aqui, pelo trabalho que nunca foi feito nem parecido com relação ao meio ambiente e Mostardas, que o secretário Jorge Amaro está fazendo, responsável, correto, técnico e engajado, graças a Deus, ainda havia prazo para recurso e essa multa, por hora, está cancelada. Mas eu vou mostrar aqui os documentos semana que vem. Então são essas coisas, vereador Jeder, que às vezes engasgam a gente. E na política, todos nós aqui sabemos, a política não tem santinho, não tem santinho, no bom sentido, não tem santinho. Não dá para ficar bravo quando quer lembrar o passado, porque quem é passado hoje está trabalhando para ser o futuro. Essa é a verdade. Quem não está no governo, estou concluindo, presidente. Quem não está no governo hoje está trabalhando para estar no governo ali na frente. Falar do passado é mostrar como eram no presente, quando estavam. Então não dá para ficar com medo. O Janequini é uma prova disso. Obrigado, vereador. Vereador Adilino Silveira, do PDT, com a palavra, vereador. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, assessores dessa casa, uma boa noite. Bom, a casa hoje está pegando fogo, pelo que eu vi. Estava tão calmo, estava uma harmonia tão boa. Você deu até a fumaça, até achei que era alguma coisa estranha. Fiquei até com medo. Achei que era uma bomba, disse, já pensou, morrer 9 vereadores, acabou com o Mostardas. Mas, presidente, um secretário que ganha melhor que nós, vamos falar bem a verdade, para viver nas redes sociais, se queimando por um vereador fazer um pedido de providência,
Aliás, o que vai ser de nós? Me diz. Espera aí. Vai trabalhar, vai mostrar o que faz, não querer aparecer, fazer grau. Quer ser um vereador, vai concorrer. E vai trabalhar e concorrer para ser um vereador de fundamento. Que hoje, para te ser vereador, tu tem que ter trabalho. Se tu não quiser comprar voto, tu quiser trabalhar como uma pessoa honesta, faz isso. Vai lá, aliás, que nem eu e tu fizemos. Trabalhamos para ter o voto. E se nós tivermos algum voto, e estamos aqui dentro dessa casa, é para o voto honesto, pessoas que viram o nosso trabalho. Nunca fomos em rede social para se aparecer, para fazer grau. E tive colegas também que estão aqui. Hoje foi criticado, que deu sangue pelo governo, trabalhou, botou trator para patrolar a estrada. Hoje está certo, não tem trator para patrolar a estrada, não temos patrola. Imagina como vai ser barato o combustível. Pô, quase o distrito ficou 6 meses sem uma patrola. Me desculpa eu estar falando alto, que eu não é do meu jeito falar isso, mas hoje eu estou tão indignado com tantas besteiras que a gente ouve por aqui, que eu sempre falei, a gente tem que ter cuidado nessa tribuna com o que fala, que um dia o cara paga. O que que aconteceu? Não vou querer... Eu vou ser obrigado a te elogiar de novo, Alexandre. Me desculpe. O pessoal que não gosta dele. Mas se nós ficássemos 15 dias sem passar uma patrulha na estrada, nós era criticado, condenado na cruz. Só faltava botar a coroazinha de espinho. Hoje, 6 meses no quarto distrito, sem uma patrulha, ninguém fala nada. Como é que não vai ter economia de combustível? Uma patrulha parada 6 meses, imagina... Me ajudem quem sabe fazer conta. Uma patrola acho que dá 800 a 1.000 reais por dia de combustível, não dá? Fala, César. Muito óleo tu deu também, né? Pô, para aí. Vamos falar sério, né? Será que a prefeitura tá gastando combustível também com esses caminhão do lixo terceirizado? Ah, é de ficar mudo. É de ficar mudo. Pequenos produtores, agricultores, pequenos produtores, vem chorar as mágoas com a gente. Poxa, no governo anterior, os outros governos anteriores não pagavam a hora de uma reta para limpar um esgoto, um poço de água para os animais. Hoje tem que pagar, se não pagar a máquina não vai. Aí não vai ter economia de combustível? Tem que ter. Pô, vamos se respeitar, né? Por amor de Deus. Eu até fiz aqui uma lista aqui do Armando Batista, mas nem sei se eu já não falei tudo. Funcionário também na época, Deus o livre, um funcionário vivia levando a chave para casa. Hoje também deu um incêndio ali na Patrocínio Vieira Rosa, que eu não tinha uma chave de uma patroa, de uma reta para ir lá apagar o fogo. Simplesmente que incendeie todo mundo, que dane-se todo mundo. O importante é que a máquina vai, o operador vai com a chave para casa. No meu tempo, ficava tudo guardado lá mesmo. E sempre fui criticado. Mas nunca levei uma chave para casa, né, prefeito? Sabe disso? Então, não dá para acreditar. E outra coisa, o ônibus do trabalhador, não interessa que o governo anterior retirou. O que interessa é que foi feita uma promessa. Uma promessa para ganhar uma eleição. Primeiro ou segundo mês de governo, esse ônibus estaria na estrada. E está todo mundo pagando passagem, por quê? E ainda não sabe por que veio esse governo, me diz. Será que eu sou tão burro assim? Mas o povo não é trouxa, não adianta ficar tapando sol com peneira. Eliseu, vou te dar meus parabéns para o nosso presidente do PDT, que faça um trabalho bom e que a gente consiga... É só erguer esse nosso partido. Muito obrigado. Uma boa noite. Pedi ao meu vice-presidente que assuma a cadeira para mim fazer uso da tribuna. Presidente Jeder, colegas vereadores, plateia que nos assiste e quem nos ouve pela internet. Eu confesso para vocês que fiquei
sem saber o que dizer, porque eu não acho nada que tenha alguma coisa que discutir um pedido de providência de um vereador. E esse pedido de providência do vereador é, sim, o direito que o vereador tem. Né? Eu tenho isso comigo, eu estou ali recebendo esses pedidos de providência de vocês e sabendo que é a arma que vocês têm. Vocês não vão lá como nem nós, vocês não sentam com o prefeito como nem nós. Então vocês têm que fazer pedido de providência de vocês. Né? Não tem... Vocês veem nós fazendo pedido de providência? Claro que não. Por quê? Porque nós chegamos lá, sentemos com o prefeito. Né? Vocês também podiam ir. Eu tenho certeza que seriam bem recebidos. Né? Mas claro que essa é uma arma de vocês. É o trabalho de vocês que vocês fazem é fazendo pedido de providência. Não sou nada contra. Estou ali para receber... Se vem 10, vem 15, é o trabalho do vereador. E nós estamos ali para receber eles. Então não acho nada. Muito pelo contrário, sabe o que eu acho? Na minha opinião, é que foi demoremo a fazer. Tomara que todo pedido do vereador que chegasse na semana que vem nós pudesse resolver ele. Aí, sim, seria o certo. É que, claro, que é muita demanda, a gente não consegue. Isso eu sei, nós todos somos conhecedores disso. Mas pode ter certeza que o pedido de providência é uma das coisas das quais nós todos aqui dentro da casa vamos respeitar. Eu tive esses tempos aqui conversando e falando sobre isso. Pedido de providência, essa é o que o vereador tem que fazer. Então, mas eu não vou, né, não vou continuar nisso aqui, porque eu quero... Né, o vereador Ednei esteve no Rincão. A estrada está boa, que bom, vereador. Né, no Mina, o prefeito nos informou que está boa a estrada também. Então, vereador Edilino, hoje foram lá para o quarto distrito para nós. Né? Então, diz que se tiver, ficar uma semana, duas semanas ou três semanas, que lá nós estamos precisando, sim. Então, né, isso é de importância. Quando eu, pior se eu tivesse recebido essa notícia assim. Lá na Solidão está ruim, lá no quarto distrito, lá está ruim e no Rincão está e no Mina também está. Aí as chances nossas seriam menos. Mas como os outros lugares estão arrumados, melhor para nós seria, né, com certeza, né, vai estar as máquinas para lá para arrumarem para nós. Quero aproveitar um pouquinho também sobre falando sobre o nosso produtor de arroz. Isso sim, nós temos que se pegar com nossos deputados, fazer agora o vereador D'Ângelo. Temos sim que buscar, né, não vai todos os vereadores, vai dois ou três, mas cada um vai levar uma cartinha para os nossos deputados do Rio Grande do Sul, para saberem a situação que está o nosso arrozeiro. Né? É por incrível que pareça, doutor Ednei, nós paguemos por um litro de defensivo agrícola 10 vezes mais do que no Uruguai. E aí o arroz deles pode vir para cá para nós. Agora o veneno nós não podemos comprar. Né? Se nós pagamos 10 reais por um litro de veneno, 30 segundos já concluo. Se nós pagamos 10 reais por um litro de veneno, aqui lá é um. É 10 vezes mais caro para nós o defensivo agrícola. Né? O nosso aqui é 10 vezes mais caro do que lá. E mandar o arroz para cá, eles podem comprar o veneno, nós não podemos. Obrigado, presidente. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 26 de março de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Ah, tem um aniversariante? Não, ainda não é, ainda não, na semana que vem. Já foi? Então...